Fala, turma, como é que estão? Sejam todos bem-vindos à Climotos Mecânica Automotiva, aqui diretamente de São José dos Campos, no Jardim Satélite, em São Paulo. Como estão todos vocês? Tudo bem? Hein? E aí? Peugeot 308 2.0 16 válvulas, não pega. Modo eco. Mas o modo eco, como todos sabem, aí alguns não sabem, vão saber, é um certo mito, né? Modo eco nada mais é que modo economia de energia. Quando você está consumindo muita energia, o carro não pega, ele entra em modo de proteção. Você ativa algumas funções do carro, mas não é isso que faz o carro não pegar, tá? Esse Peugeot aqui veio de uma outra oficina, onde o pessoal entrou para uma revisão. Foi removido velas, quebrou uma vela, virou um toco travado lá dentro, daí tiraram lá, tiveram que tirar o cabeçote, depois que tiraram o cabeçote o carro não pegou mais. Aí removeram o cabeçote novamente, refizeram todo o trabalho lá e o carro não pegou mais. Tiraram o cabeçote porque... Aí pensaram assim, ah, deve ser algum problema na retífica, né? Aí, a gente vai vendo aqui, ó, deram umas quebradinhas nas capas, algumas coisinhas aqui, mas beleza, não tem aditivo ainda, só tem água, porque como não conseguiram fazer funcionar. O carro não gera avarias, beleza? E aí, o que, que pode ser? Por que, que um carro não pega mesmo não tendo avarias? O que, que um carro precisa hoje para funcionar? Combustível, ignição, compressão, sincronismo, né? Basicamente isso aí. Então vamos fazer o diagnóstico, vamos ver por que o carro não pega, vamos deixar ele em condições e levar esse carro para as estradas como deve ser. É um carro que tem 50 e poucos mil quilômetros originais. E infelizmente aconteceu essa tragédia aí, né? Isso acontece, cara, todo mundo erra, ninguém é perfeito e que ninguém atire uma pedra na pessoa que fez isso aqui. Todos estão sujeitos a erro. Eu também já errei, você também já errou que está indo do outro lado da tela. Isso acontece. Mas nós vamos corrigir, vamos deixar esse carro pronto. Por que que nem diz o meu amigo da Undercar lá de Florianópolis, né? De Itajaí, né? O Peugeot não é um carurui. Os mecânicos sabem trabalhar com o Peugeot. Vamos deixar esse carro bom, gente. Vamos lá, vamos trabalhar. E aí, turma, de boa? Já dentro do Peugeot aqui, ó, tem bastante coisa desmontada. Vamos começar nosso diagnóstico via scanner aqui. Vamos ligar a chave. Tá lá. Travando o macho das portas. Vamos bater o arranque, ó. Não pega, de jeito nenhum, não pega. Tá, 67 mil quilômetros, desculpa, 67 mil quilômetros. Então está lá no odômetro, ó. Nível de combustível baixo, beleza. Vamos fazer o teste aqui do scanner, ó. Eu já tinha feito a entrada do scanner antes, tá? Dei uma olhadinha nele, rápida. Injeção. Continuar, né? Eu tenho que acostumar com isso aqui. Beleza, vamos lá então, vamos em falhas. Não foi detectada nenhuma falha no sistema. Beleza, vamos em leituras. Vamos fazer um teste rápido aqui, ó. Rotação do motor, ó. Tá vendo aqui? 700 mil. Vamos puxar num gráfico aqui. Ó, rotação zero. Vamos dar a partida aqui, vamos ver se gera rotação. Se não gera rotação, a gente sabe que nosso CKP tem um problema. Se gera rotação, a gente sabe que tem CKP, então automaticamente deveria ter centelha, né? Ó. Deu rotação. Então nós temos um sensor de rotação ativo. E aí, o que, que pode ser aqui que ele não pega? Vamos voltar aqui. Vamos puxar leitura, não, falhas, falhas de novo, ó. Não foi detectada nenhuma falha no sistema. Eu já olhei lá na frente, nós temos faísca, nós temos rotação, aparentemente temos compressão, eu não conferi sincronismo ainda. Vamos fazer um negócio aqui, ó, avançado. Teste, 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 teste de ventilação, aqui, ó, papapá, bico injetor, teste comoção da bomba, teste do relé da bomba, vamos iniciar? Não sei se vocês vão escutar, mas parece que a bomba está trabalhando bem livre. E lá no painel diz que nosso nível de combustível está baixo, né? Então o que, que eu vou fazer é o seguinte, eu vou botar um manômetro aqui, vamos iniciar a bomba pelo scanner e vamos ver se está gerando pressão. É, turma, já deu um acidente aqui, primeira vez que eu vou usar o meu manômetro da Super Test, ó, aí explodiu a climpagem aqui, ó.
Veio um defeito de fabricação aqui, não foi limpado isso aqui. Vamos botar uma abraçadeira e resolver. Como eu disse, todo mundo tem o direito de errar. Acontece. Só que eu podia ter visto isso aqui antes de botar pressão, né? Bom, já deu pra ver que o carro tem combustível. Bom, pelo menos isso. Mas eu vou botar uma abraçadeira pra gente fazer o teste final aqui. Pô, tinha que ser logo na saída do relógio? Então, turma, aqui, ó. Ela é teste da bomba, vamos lá. Continuar. A bomba já acionou lá dentro. Temos 4 bar de pressão. Beleza. 4 bar de pressão e o carro não pega. Temos combustível então também. E aí, por que que o carro não pega? Eu vi uma coisa. Ele está abastecido com etanol. E aí, etanol. Vamos ver que combustível ele tem aqui. Vamos nas leituras. Deixa eu ver aqui. Porcentagem de álcool 95%. 99,5%. Mas e aí? Por que que o carro não pega? Se ele tem combustível, tem pressão, tem tudo. Muito estranho. Vamos continuar aí com nossos testes. Bom, turma, agora a gente já sabe que o carro tem pressão de combustível. Nós temos faíscas porque ele dá contra explosão no corpo de borboleta ali. Depois eu vou mostrar para vocês. Botei combustível aqui na partida frio que estava seco, né? A bateria está meio fraca, vou deixar ela carregando. A gente vai para o almoço. E quando voltar, nós vamos desmontar aqui e vamos conferir sincronismo, que é só o que falta aqui para esse carro pegar. Porque nós temos combustível, nós temos faísca, porque está dando contra explosão no corpo. Nós aparentemente temos compressão, talvez não tenhamos sincronismo. Vamos embora, vamos continuar investigando. Turma, tirei as velas do nosso Peugeot. Aí vim aqui no catálogo da NGK. Ah, então, um 308, 2016, gasolina e etanol, né? 2012 em diante. A vela LFR6B. LFR6B, beleza? Vamos lá, ó o Peugeotzão aí. Vamos ver as velas. LFR5B. As velas com uma aplicação errada, tá? Vela de aplicação errada, não vai funcionar ali. Até pode funcionar. Vamos ver mais uma coisa, vamos ver o gap dela. Vamos ver qual é o gap. Tem que consertar o buraco. O gap dela é de 0,8. Vamos testar, se ver se tem 0,8 lá. 0,8. Ah, sem corte então. Sem corte? Sem corte. Pera aí, deixa eu puxar aqui as nossas lâminas, cálibres. Cadê o 0,75? Aqui, ó. Lâmina de 0,8, né? Deixa eu segurar a nossa câmera aqui no meu braço. Vamos ver se vai dar tudo certo. Pera aí. Ixi, caramba. Não entra. Além da vela estar errada, fecharam o gap da vela. Ó. Não, aqui entrou agora. Muita dificuldade entrou. Aqui, nem a pau. Ó. Não entra. E aqui, também não entra. Fecharam o gap da vela. Ó. Vela errada e gap fechado. Beleza, de boa. Eu vou solicitar um jogo de velas. E aí depois a gente vê aí o que vai resolver, né? Ah, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar essas velas, vamos limpar. Vamos voltar lá na bobina e fazer aquele teste com o scanner. Acionando cilindro por cilindro. Acho que vai ser legal, vamos lá. Turma, vamos fazer o seguinte. Ó, temos um aterramento aqui na bobina, tudo ligado. Vou entrar com teste de bobina de ignição cilindro 1, ó. Aqui, continuar, continuar. Olha lá, a faísquinha. Beleza? Beleza. Vou cancelar aqui, parei. Vamos para o cilindro 2. A gente troca o aterramento aqui. Ó, continuar. Continuar. Beleza. Ok. Vamos para o cilindro 3. Vamos lá.
Beleza. Vamos pro cilindro 4. Tá funcionando. Vamos fazer o seguinte, então todos, a gente sabe que os gaps estão fechados, né? Vamos abrir esse gap aqui para ver como é que fica. Vamos lá. Gap aberto. Parece que melhorou um pouco a faísca. Beleza. Agora a gente vai testar. Vamos ver essas velas aqui, né? A gente viu que a bobina funciona e as velas funcionam. Tá encharcando com combustível. É, a gente pode não ter sincronismo, né? Então, beleza. A vela está errada? Sim, ela está errada. Mas deveria funcionar. Mesmo com a vela errada, deveria funcionar. Então, turma, velas LFR5B aqui, ó. Ela é para linha Peugeot Citroën, né? C4, C4 Picasso, C5, Gran Picasso, Peugeot 307, 307 Sedan. Linha EW10, né? Pego 407, 807, mas por um defeito aqui, um porém, né? O gap dela é 0,9, tá? 0,9, é mais aberto ainda e é totalmente gasolina. Essa vela é para um carro a gasolina. Vamos ver como é que estão os bicos do nosso Peugeot. Eu gosto desse show psicodélico aí, muito bacana. Ah, tá show, né? 7.3, 7.2, 7.3, 7.2. Tá bom. Não, o bico tá bom. Como é que tá a vedação? Olha lá. Deu uns 3 barzinhos de pressão. Nenhuma gotinha. Não, nenhuma gotinha. Show. Vedação tá bom. Vamos ver como é que tá o estado dos leques, né? Vou pegar aqui spray. Ó. Os leques estão iguais. Vamos de novo. Perfeitos. Os leques estão iguais. Então, show de bola. Bicos a gente não precisa trabalhar. Mas é sempre bom conferir, né, turma? Por enquanto, só encontramos as velas erradas. Chegou as velas, né? Vou mostrar aqui pra vocês. Ali. LRF6B. Isso. É uma green. Carro flex, show de bola, hein? A gente vai conferir o gap dela. E essa aqui estava no carro, deixa eu tirar aqui. LRF5B. Então, essa aqui tá errada, essa aqui é a vela correta, beleza? Vamos instalar e dar uma nova tentativa no carro aqui. Não temos mais muitos recursos, né? Vamos lá. Isso aqui não funcionar, aí sim. Aí o problema é punk. Antes de qualquer coisa, eu vou conferir o gap delas, ó. Entrou, é 8. Entrou, 8. Entrou aqui, ó, 8. E entrou aqui também. O gap é lâmina de 8, ó. 0,80. É isso aí. Fala, turma. Vamos lá? Encontramos mais um problema aqui no nosso Peugeot, né? Agora são exatamente 19h49 da noite, segunda-feira. E o que a gente encontrou aqui foi o seguinte, ó. Lá no virabrequim a gente insere aquela ferramenta para travar o VB e ela, sem querer, ela pega em duas posições, né? E as duas posições, essas varetinhas que a gente insere ali, ó, elas acabam ficando com os pistões alinhados, né? Beleza. Aí, coincidentemente, antes eu fiz aquilo ali e as marcas das polias deram certo aqui, né? Só que tem um detalhe. Numa posição, o pino entra bastante e na posição correta, ele tem uma meia lua, que eu vou mostrar depois pra você, ele fica faceado com a carcaça do motor, né? E quando ele faceia, aquele é o ponto correto. Aí eu reconferi de novo e, pra minha surpresa, as marcas aqui das polias deram aqui em cima e não aqui embaixo como deveria. Resumindo, o motor estava sincronizado, mas sincronizado ao inverso.
né? Em vez de a gente começar com ordem de explosão 1, 3, 4, 2, estava lá o 4, 2, 1, 3. Aí não pega mesmo, né? Não pega mesmo. Mas de boa, beleza. Outra coisa estranha nós temos aqui, né, turma? Se vocês olharem o óleo aí, ó. Vamos pegar aqui, ó. O óleo tá com um aspecto leitoso, né? Isso aqui pode ser duas coisas. Ou tá passando água pro óleo. Ou, como esse carro tá abastecido com etanol, de tanto forçar a partida, aquele combustível não queimar, ele passou pelos anéis, né? Porque é um combustível líquido. E parou no óleo e dá esse aspecto aí. Então, a gente vai ressincronizar o cara aqui. Beleza? Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui onde é que vai o orifício da ferramenta aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Tá aqui em cima. Ele tem que estar aqui embaixo e esse aqui embaixo. Nós vamos refazer o sincronismo. Depois vamos trocar esse óleo, trocar o filtro. E ele, cara, vai pegar. Com certeza ele vai pegar. Bora lá. Deixa eu fazer o sincronismo. Já mostro mais algum detalhe depois. E a gente segue o baile aqui. Vamos lá, turma, cilindro 1, aparentemente está com boa vazão, né? Está com boa vedação de válvula. Vamos para o cilindro 2 aí, né? É, turma, tem mistérios aí nesse carro, tem mistérios. O que, que será que pode ser? Não sei, fechei o ar ali agora. Cilindro 3, ordem de explosão, né? Cilindro 3, tá beleza, estranho. Bora lá, turma. Vamos ver aqui, ó. Quarto cilindro agora. Vou abrir o ar aqui. Caramba, cara. Temos compressão. Que isso, cara? Pera aí. Aí tem coisa errada aqui. Vamos conversar aqui. Vamos recapitular. Nós temos centelha. Nós temos alimentação. Nós temos sincronismo. E nós temos compressão. E o carro não pega. Meu. Punk. E não temos código de falha. E aí? Explica. Vamos descobrir. A gente não vai se dar por vencido, né? E a nossa saga no Peugeot 308 continua. Vou contar para vocês que ele já funcionou, tá? Mas assim, o defeito dele, se eu contar para vocês, vocês vão dizer assim, não, é que isso é impossível que alguém tenha conseguido fazer isso, né? Eu vou mostrar funcionando. Agora eu vou conversar com o nosso cliente aqui, passar o próximo passo. E depois aí nas próximas cenas eu vou contar pra vocês direitinho o que aconteceu e como que a gente solucionou. Pra ver que até o módulo tá fora, né? É, vamos lá, vamos fazer o carro funcionar. E vai pegar com dificuldade. Tá aí, turma, funcionou. Agora eu vou tirar o pé e vai morrer. Ó, vai morrer. Ô, desgraçado, ficou agora. Beleza, ficou, agora ficou. Mas vamos lá, quero contar pra vocês uma coisa. Um veículo, ele tem dois sincronismos. O mecânico e... Ó. Olha aí, olha os sinais de backfire aqui na borboleta, ó. Ó. Vou mandar um vídeo aqui pro nosso cliente aqui, ó. Ele vai ficar maluco, ele nem vai acreditar que o carro tá funcionando já. Beleza, mandamos o vídeo pra ele. Como eu tava dizendo, o carro ele tem dois sincronismos, um eletrônico e mecânico. Sincronismo mecânico, sincronismo correia, tava fora, coloquei no lugar e o carro voltou até a compressão, voltou tudo, e sim, tinha centelha, tinha combustível, mas não pegava. Aí depois de muito pesquisar, muito quebrar a cabeça e tentar desvendar esse mistério aqui, que tava me enlouquecendo já,
O que, que aconteceu? Eu encaixei o vácuo aqui agora. Vamos desligar aqui essa coisa da bateria aqui. Eu tava pesquisando, eu tirei as tampas, fui olhar os câmbios na posição correta. Eu disse, mas cara, não pode ser verdade. Aí eu vim aqui e desliguei o sensor de fase. E o carro ameaçou pegar e parou de dar estouro, backfire na admissão. Eu disse, opa, mas temos um caminho aí pra seguir. Aí dava na partida e ele queria pegar e não pegava, queria pegar e não pegava. Beleza. Aí o que que eu fiz? Fui procurar uma foto desse comando. Achei na internet uma foto do comando e fiquei dando uma olhada naquela coroazinha aqui na roda fônica. E vi que essa coroa aqui desse carro, ele é só embutido lá dentro. Ah, olhei a posição da roda fônica em relação ao câmbio e vim olhar aqui e tá 1/4 de volta errado. Aí o que que eu fiz? Peguei e bati essa volta pro lugar, ela girou e tá aí, ó. O carro voltou a funcionar. Errado, mas voltou a funcionar. Então o nosso próximo passo aqui agora é substituir o comando de admissão. É, turma. Tem gente que se supera. Conseguir torcer a roda fônica do comando, hein? Como? Explica. Complicado, né? Agora vamos passar pro cliente, montar o orçamento aqui. Desmontar tudo e depois a gente compara as peças. Se autorizado, né? Mas eu tenho certeza que ele vai autorizar. Então, turma. Aqui, ó. Peugeot já desmontado, já retiramos aqui tudo, né? E vamos ver o que, que é que aconteceu aqui, né? Olha só, aquele óleo, aquela coisa toda, hoje tá mais bonitinha, que eu desmontei isso aqui ontem já, né? Mas toda essa parte que parece que tinha água no óleo, isso é puro excesso de combustível. E por que que acontecia isso? Vamos dar uma olhada aqui? Ah, lembrando que tava 180 graus o virabrequim fora de sincronismo, a gente corrigiu, né? Tudo certo. E o causador de tudo isso, nada mais, nada menos que o comando de admissão. Olha aqui, ó, uma pancada nele aqui. A gente vai virando, vai virando, vai virando. Tem uma pancada aqui dentro, tem uma pancada aqui em cima, uma pancada aqui. A gente vai virando, tem mais uma pancadinha aqui, ó. Vai virando, e tem uma pancada aqui, ó. Até parece que alguém fez isso aqui de sacanagem, né? Essa roda fônica aqui, ela é só embutida aqui e o carro não pega. Daí o que que acontece? Você desligou a bateria, ele perdeu o parâmetro. Na primeira partida, ele vai pegar a referência de cima com a referência do sensor de fase, com a referência do sensor de rotação. Vai gravar aquele parâmetro e vai saber que, ó, em tal posição do virabrequim, aqui em cima deveria estar tal posição da roda fônica do comando. Então, tempo de injeção e ignição tem que ser esse aqui. Beleza? Beleza. Aí ele pega essa referência errada com a referência de baixo errada. O carro fica maluco, ele não funciona. Daí eles vão dizer, ah, Michael, mas eu já testei aqui. Se eu desligar o sensor de fase, o carro pega. Pega quando ele gravou parâmetros. O que que é uma injeção autoadaptativa? Ela se adaptou a trabalhar com a referência de baixo e de cima, deu o tempo de injeção e ignição correto, o carro funcionou. Se por acaso aqui for desligado ou queimar esse sensor, ela entra em emergência e o que que ela vai entender? Ah, tantos dentes lá embaixo, eu lembrava que aqui em cima estava em tal posição. Então, ó, manda a injeção aí. Aí o carro funciona. Porque é uma estratégia de emergência. Mas o momento que você perdeu toda essa autoadaptação, porque desligou a bateria, porque resetou com o scanner, ele não sabe mais que posição ele estava. Ele perdeu a autoadaptatividade dele. Olha que palavra bonita aí, né? Então o carro fica maluco. Eu fiz o teste aqui. Então eu peguei e torci isso aqui mais ou menos na posição que deveria ser. Até podia ficar um pouquinho mais para cá. Torci na posição que deveria ser. O carro pegou quadrado. Beleza. Eu fui lá e desliguei o sensor. Ele continuou pegando. Eu fui lá e resetei os parâmetros. Ele não funcionou mais. E aí? Entenderam como é que funciona a estratégia dessa injeção? Então, turma, tá aqui. A gente está esperando chegar o comando. Esse comando aqui, por mais que ele esteja bom aqui, a roda fônica dele já era. Vamos dizer, ah, porque não troca sua roda? Beleza, mas quem é que acerta a posição correta disso aqui, né? Então isso aí é uma dificuldade que a gente tem, a gente não vai conseguir fazer, eu pelo menos não consigo. Então aqui é trocar o comando, botar um comando novo e o carro vai voltar a funcionar direitinho, tudo beleza, tudo bonitinho, tudo padrão. Então, para vocês verem, o Peugeot não é um carro ruim, aconteceu uma fatalidade aqui e isso aqui foi um defeito colocado, tá? Um defeito colocado que a gente levou em mais de 30 horas até diagnosticar tudo bonitinho.
É, porque o carro não tinha só isso aqui de problema, tinha mais coisas erradas, né? Problema de fiação, velas erradas, sincronismo errado e uma série de outras besteirinhas ali que foram surgindo no meio do caminho. É isso aí, turma. Então, quando forem trabalhar em um Peugeot, por favor, tenham atenção, façam tudo com capricho, com amor e com zelo, que com certeza isso aqui não vai acontecer. Fala, turma, já chegou aqui o comando. O proprietário trouxe um comando usado e nós vamos instalar aqui no Peugeot, né? Peugeot não é um carro ruim, só que alguns profissionais aí não têm o conhecimento necessário para trabalhar com o carro, né? Infelizmente isso acontece. Mas ó, um exemplo desse é esse aqui, ó, gente. Olha a quantidade de silicone que está aqui, ó. Isso aqui não precisa fazer isso, ó. Aqui chega a ter um morrinho de silicone. Olha aí. Esse mesmo silicone aqui vai parar depois lá na trompa de aspiração. E vai travar o motor lá por falta de lubrificação, né? Outra coisa aqui também, ó. Onde vai rodar o comando, ó. Tem silicone aqui, ó. Isso aqui arranha o comando depois, tá? Nós vamos limpar essa peça aqui. Vamos fazer a aplicação de silicone na quantidade correta. E eu vou mostrar aí como que a gente faz a aplicação. E qual é a quantidade aqui que necessária para poder fazer uma boa vedação, né? Não precisa ser tanto assim. Até porque silicone é caro, né? Então, para que desperdiçar? Se bem que esse que tá aqui é um daqueles baratinhos. É. Agora sim, gaiola livre de silicones, né? Olha aqui, tudo isso aqui saiu dela. Uma beleza, né? Não precisa de tudo isso. A gente vai dar mais uma lavadinha aqui com combustível, aqui uma gasolininha, né? Que é mais barata que descarbonizante. A gente consegue até diminuir o custo aí pro cliente. E depois a gente começa aqui já a lubrificar e eu vou passar o silicone aqui, o correto, né? E vocês vão ver que bonito que fica tudo isso aqui. Então, galera, aqui, ó. Silicone aplicado, como deve ser, né? A gente aplica aqui com uma seringuinha dessa, ó. E aplica na quantidade exatamente exata. Exatamente exata foi boa, né? Essa foi boa. Olha aí como fica. Show de bola, né, turma? Então, é assim que fica. Ah, vamos botar a mão um pouquinho aqui, ó. Aqui sempre é bom dar uma reforçadinha também aqui, ó. Aqui. E aqui. Pronto. É só isso, ó. Viu? Essa pastinha do meio é uma pastinha de montagem de motores. Eu uso isso aqui da Takao, ó. Pasta de montagem de motores. Então, na primeira partida, ele não vai ficar sem lubrificação. A mesma coisa a gente faz lá no carro, ó. Aqui no carro, a gente já limpou ali tudo, né? Claro que aquele óleo ali vai ser feito ainda um enxágue do óleo, depois a gente dá uma geral nele embaixo, se troca o óleo bonitinho, né? Por enquanto fica assim mesmo. Mas a face tá limpa de cola silicone, já tem a pasta de montagem de motores ali. Agora a gente vai encaixar o comando aqui e depois vim com a gaiola e parafusar e torqueá-la. Agora sim, comando encaixado, né? A gente só encaixou ele ali, o retentorzinho já tá aqui no lugar. A gente vai vir com a gaiola aqui em cima. Veio com a gaiola, parafusos, torque, tampa, sincroniza o motor de novo e pau no gato. Pronto, turma, correia montada, todo o sistema montado aqui. Aqui a gente vai agora entrar com o scanner lá dentro, fazer os resets e, primeiro de tudo, colocar combustível no carro, né? Que ele está sem combustível. Vamos ver se eu consigo colocar com a mão e filmar com a outra. Será que vai dar boa? E não é que deu? Beleza. Olha, vai entrar 100% etanol. Pera aí. Tá molhando aqui o chão. Pera aí. Deixa eu botar o combustível e depois eu chamo vocês aí. Pronto, tanque abastecido. Vamos fechá-lo aqui, né? É isso aí. Agora, eu tenho que lavar esse carro. Tá muito tempo parado já. Vamos entrar aqui no carro. Vamos apoiar aqui nosso Raven aqui em cima. E deixa eu destravar o volante aqui. Aqui. Vamos lá. Já tá conectado aqui. A nossa box tá aqui, ó. Já a luzinha ligada. Vamos entrar nele. Nível de combustível baixo. Eu sei que tá baixo o nível de combustível. É isso aí. Injeção. Deve ter algum código de falha, que a gente desmonta tudo, coisa, né? Sendo comunicação, já piscou lá, já comunicou aqui. Vamos ver. Falhas, vai ter. Vai abrir aqui, sensor de rotação do motor, escape, escala de regulagem de sensor de roda fônica.
E malha de ferro presente, sensor, circuito elétrico, sensor de capô, sensor de posição do comando de válvula, sensor de falha, escala final e regulagem. Porras de óleo, sensor presente, circuito elétrico, sensor de MP. Erro desconhecido aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos excluir essas falhas. Falhas apagadas. Vamos fazer uma nova leitura. Beleza, vamos em avançado. Vamos resetar esses parâmetros. Concluído com sucesso. Vamos buscar falhas de novo. Ponto morto e vamos dar partida nele. O carro tá frio, primeira partida depois de toda aquela bagunça, né? Tá 100% no álcool e tá sem partida frio. Ó, mas já estabilizou. Beleza, estabilizou. Agora vamos fazer a avaliação do carro, ver como é que tá se comportando, né? É isso aí. Gente, agora o que a gente vai fazer é o seguinte aqui, ó. Aqui tá desconectado que eu desliguei a chave, ó. O motor esquentou 5 minutinhos. Vamos ver a próxima partida agora, ver se já melhora. Já ficou melhor, né? Temperatura do motor 71 graus. Já melhorou a partida do carro. Então agora é deixar ele funcionar, né? Eu vou desligar ele aqui de novo, que a gente vai trocar o óleo e filtro. Porque eu ainda não troquei o óleo e filtro desse carro. A gente vai trocar agora o óleo e filtro, porque o óleo está contaminado com combustível. Eu só dei a partida para a gente saber como é que ele ia se comportar antes de fazer qualquer intervenção, né? Porque vai que a gente tem que abrir o motor. Aí já viu, né? Porque como vocês sabem, esse cabeçote foi retirado duas vezes. Usaram uma junta de papelão hidráulico em vez da junta original de aço. E substituíram um pistão dele por um pistão usado de desmanche. Eu não recomendo esse tipo de procedimento, mas fizeram, né? Porque, como eu disse, caiu um pedaço de vela dentro do motor, deram a partida, daí chegou a marcar o pistão, não sei o que, que deu com as velas, com as válvulas, deu toda aquela bagunça, né? Então, agora que eu vi que ele funcionou bem, não vazou nada em lugar nenhum, a pressão ali no arrefecimento, né? Não estourou, não deu pressão para aquele lado ali. De boa, vamos trocar o óleo e filtro e agora deixar o carro funcionar, montar o resto das capas ali e deixar ele funcionar. Ali uma tarde toda, aí depois ali a gente mais à noite a gente vai ali no posto, bota mais um pouco de álcool nele, né? E dá uma rodada, se ficou tudo bem, beleza, a gente entrega. A nossa parte está feita, que o nosso desafio era fazer o carro funcionar, né? O que foi feito no motor já nos compete mais como garantia. O resto ali é com a outra oficina, beleza? A nossa parte já está feita, vamos só finalizar e entregar para o cliente. Por uma Peugeot aqui, ó, quase pronto, já botei o suporte, partida frio aqui. Aí quando botei a partida frio, sim, como ele está abastecido, que tá novo, vou botar uma gasolina ali, né? Para a primeira partida, amanhã ficou bacana, fica tudo certo. Deixa eu encaixar isso aqui também, que tá me incomodando isso aqui. Aí, encaixo as mangueiras e para a nossa surpresa, deixa eu acender uma luz aqui. Olha lá a partida frio pingando, ó. A partida frio tá com problema também. Isso aqui é uma válvula solenoide, que o motorzinho entra em ação ali, pressuriza e ela libera a quantidade correta ali para a partida frio. Mais surpresas. Esse Peugeot não cansa de nos surpreender. Eu vou dar um apelido para ele de Kinder Ovo. Uma surpresa por dentro, né? Olha aí, turma. Olha que loucura, hein? Olha o óleo que tá saindo ali, ó. Esse é o óleo que tá saindo aí do nosso Peugeot. Isso é puro combustível, tá? Deve ter um litro e pouco aí de combustível no negócio. Ah, louco. Olha lá. Oh, parece que é água também, cara. Meu, tinha coisa pra caramba aqui. Então, turma, como nada pode ser perfeito, baixou o nível ali do arrefecimento e aqui embaixo a gente nota ali, ó, pingando água, tá vendo lá? E aí, o que tá acontecendo aqui agora?
Nada pode ser perfeito, né? Quanto mais surpresa a gente vai ter aí com o Peugeot, só o tempo dirá, né? Surpresas e mais surpresas. É mole? É isso aí, turma. Tudo injeção apagada, tudo certo. Tem uma vizinha aqui que eu vou descobrir o que é daqui a pouquinho. Vamos acertar data e hora, né? Mas o carro não funcionava vidros, ó. Já tá aí funcionando. Show de bola, teto solar também, ó. Tá funcionando. É isso aí, tava tudo desativado, né? Então, vamos ver como é que ficou a nossa... andando com o Peugeotzinho, né? Nosso primeiro rolê com o Peugeot. É isso aí, turma. Nós vamos só botar ele ali fora. Vamos manobrar ele um pouquinho. Tem uma folguinha na caixinha de direção. É isso aí. Vamos só manobrar o Peugeot. Depois a gente vai ver o restante aí. Show de bola. Eu manobrando em terceira marcha, né? E ele foi de boa. Quer dizer que tá legal. Vai ficar aqui mais um pouquinho em teste. Show. É isso aí, turma. Peugeot vai ficar mais um pouquinho em teste. Depois a gente vê o que é aquele vazamento de água. Deve ser uma abraçadeira, alguma coisinha boba, né? Mas nosso dever está cumprido. Já vamos remontar o restinho das capas ali. É isso aí. Vamos lavar o carro também, entregar limpinho para o cliente, né? Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele joinha, né? Já se inscreve no canal. Compartilhe esse vídeo aí com algum companheiro, se algum amigo seu que esteja passando com algum problema com Peugeot que não funciona, né? Vocês viram aí que modo eco é um problema... relativamente simples aí, né? Eu nem mostrei que tava em modo eco, mas tudo bem. Modo eco é nada mais é que modo economia de energia, né? Quando o carro insiste muitas vezes na partida, ele entra no modo, num sistema que ele bloqueia algumas funções do carro para não matar a bateria, para deixar ela mais para a partida, né? E o resto aí de boa. Você corrigiu o defeito que tinha, ele vai sair de modo eco de boa, sem muito estresse, né? Tem seus poréns aí, mas não é grande coisa não. A gente aprendeu também que o pior defeito é aquele defeito colocado, né? Onde a gente quebra a cabeça e a gente estuda toda a estratégia do carro e era para funcionar e não funciona. Por quê? Por quê? Porque é um defeito colocado que não é um defeito que não deveria estar ali. Não é algo comum do projeto do veículo, né? Esse defeito não é algo muito comum, né? Mas tudo bem, defeito é sempre um defeito. Mas vocês entenderam o que eu estou falando, né? O carro aqui apresentou falha de sincronismo eletrônico porque... mexeram no carro, né? Tiraram o cabeçote duas vezes, trocaram um pistão, porque o pistão deu um problema lá. O carro tem 67.066 quilômetros originais, que é o que está realizado no odômetro. Ali. Entrou na outra oficina fazer a revisão. No tirar a vela, quebraram a vela, caiu um pedaço lá pra dentro, daí quebrou tudo, daí tiveram que tirar o cabeçote, consertaram o cabeçote, trocaram o pistão. Montaram de novo, o carro não pegou mais, porque nesse meio tempo já tiraram a roda fônica do comando de emissão fora, ele perdeu a referência eletrônica dele. Tiraram o cabeçote novamente, foi para a retífica, disseram que não tinha problema nenhum, botaram lá e nisso passou 30 dias na outra oficina. O proprietário ficou maluco, precisa do carro, quer o carro funcionando. E me ligou e disse, tô indo nem para aí. Como vocês viram, chegou de guincho e três dias de diagnóstico até a gente descobrir. Levaria menos tempo? Com certeza, se eu tivesse com o osciloscópio em mãos, levaria menos tempo. Mas demorou. Fazer o quê? Tá aí. Tá resolvido, né? Tá funcionando. Agora vamos ver o restante aí. Se aparecer mais problemas, a gente faz mais um vídeo. Se não aparecer mais problemas, a gente não faz mais nenhum vídeo. Então, muito obrigado. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal, deixa aquele joinha, tira suas dúvidas nos comentários, compartilha nas suas redes sociais. Até o próximo vídeo e fui!